hora lá, colocar essa asa mais 13. Tô morrendo de medo. Ai, meu Deus! Deu certo! Que vontade de colocar ela mais 15. E aí, você acha que vale a pena arriscar e colocar mais 15? Então deixa o seu comentário, beleza? Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.